É claro que a ideia, simplificando, é trazer corpo para a vida das pessoas, mas pô, transborda para um limite de que os sonhos são mais brilhantes, as ideias são coloridas e principalmente a autoestima começa a ter um valor diferenciado, que eles acreditam no seu potencial, na sua casa, na sua família e num futuro melhor. O benefício é a despoluição visual, né? Quando vem o colorido, vem a autoestima da população. Isso contribui com tudo, né? Porque quando você tem turistas visitando, você tem gastronomia, empreendedorismo, empregabilidade, você tem diversos fatores, né? Diversos atores atuando no mesmo espaço. Muitas pessoas vêm pra cá pra saber, gente, onde que é a favela mais bonita e colorida do Brasil. Tá passando na praça e fala, ah, é aqui no Santa Marta. Eu acho que os moradores, quando eles veem um projeto como esse acontecendo na comunidade, eles se sentem um pouco abraçados, acolhidos, né? Pelo que eu vi de muitas das crianças envolvidas aqui, tipo, elas ficam tipo, ui, nossa, tio, tá muito bonito, não sei o que, sei lá. Eu acredito muito nisso, que um lugar com, assim, com uma cara nova, com novas cores, pode influenciar no ânimo das pessoas, né? E trazer felicidade para elas. Eu acho que a gente também aposta nisso. A gente aposta que médio e longo prazo é importante que os próprios moradores percebam que esse lugar é bonito, mas que depende muito da sua iniciativa, do seu envolvimento. Bom, a pintura, a arte e o grafite trouxeram para o Santa Marta a visão dos moradores de que pode ser feito, de acreditar em eles e em si, em si próprios. Então as pessoas são felizes, né, por terem a sua casa tão colorida, bonita. Conto com vocês ainda para as que virão e mais essa reta final de um ano de projeto para deixar tudo de cor aqui no Santa Marta.